Fala pessoal, beleza? Max Alucard aqui. E vamos lá, essa semana eu vou ver se eu consigo fazer a fenda de desafio. Vamos lá, Pronto? vamos ver se dá. Ó, que merda, ó, já começou bem, hein? Já começou legal, hein? Seu merda. Vambora, tem que ter paciência, tranquilidade. E no sapatinho e tranquilo. Parar de atacar de longe. Usar com sabedoria essas flechadas. Vamos lá, tranquilo, Sinta minha ira. hein? É, tranquilo, Não há ódio tranquilo. Ainda não. suficiente. Olha aí que bosta. Não há ódio suficiente. Pô, isso aí é foda, bicho. Olha só, o cara toma uma porradinha, velho. Ó. Vocês não sobreviverão. É. Nesse andar da carruagem, quem não vai sobreviver é você, mano. Manso, tranquilo. Isso, pega um sanguinho aí. Vamos lá. Não quero entrar Estou no com rank pouco nem ódio, nada, não. A Trevas. única coisa que eu tô querendo é completar essa desgrama. Sai daí. Olha aí, demônio. Vamos lá, garoto. Estou Olha aí, caindo. olha aí. Ah, miséria. Pô, bicho, o cara também morre. Peidou, morreu. Vem cá, vem cá. Cadê o safado que me passou o rodo? Que isso, bugou? Olha, mano, bugou. Nunca vi uma porra dessa. Querem mais? Não, meu amigo, não promete que você não pode cumprir, não, rapaz. Querem mais? Olha as ideias, velho. Droga, já peguei o caminho errado aqui já, ó. Perdendo tempo. Aí, ó, bugadão. Seu medo será seu fim. Olha aí, mano. Que isso? Eu nem vejo onde é que vem o pipoco, mano. Morre, seu demônio. Isso foi só um gostinho. Gostinho. Meu irmão, tu já morreu duas vezes. Eles é que estão tendo gostinho aí da sua lomba. Vai, vamos lá. 15, 14. Vai, sai fora, gordão. Vou carregar Doce aqui. vingança. Tô se vindo. Opa. Isso, papai. Ai, vamos lá. Vai que dá, hein? Vai que dá, vai tranquilo. Sangre e ódio. Isso. Ah, fudeu. Sai. Não há ódio suficiente. Estou esperando. Beleza. Vai, garoto, pé na tábua. Vai, 35, tá beleza. Vão. Seu medo será seu fim. Isso, beleza. Não tá indo excelente, não, mas tá melhor do que nada. Não tá excelente, não, mas. Sangre e imundos. Porra, velho, vou pegar essa parada aqui, mano. Vambora, vou mudar de mapa. 50, 45, vambora. Vambora que vai dar, hein? Vambora, que aqui tem bastante mob. Nossa, tô dando tiro As até trevas na. aguardam. Isso. Aê, beleza. Isso aí, tranquilo. Guardião da fenda. Isso, garoto. Vem, guardião. Vem, seu bosta. Cadê você? Cadê você?
Ah, desgrama. É daqui mesmo. Oh, caraca, mano. Eu nem vi, velho. Aê, morreu. Beleza, garoto. Sucesso. Sucesso. Vai, fala pra mim. Fala, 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 papai. Fala. Sucesso absoluto. Sucesso absoluto. Então é isso aí, pessoal. Ó, valeu. Brigadão por acompanhar até aqui. Dá aquele like maroto. Se inscreve aí no canal. Que é nóis.